finalmente um acordo de cessar-fogo. Representantes do governo do Sudão do Sul e dos rebeldes assinaram um acordo de cessar-fogo que deve ser implantado no prazo de 24 horas. O acordo foi rubricado em Addis Abeba, a capital da Etiópia, pondo fim a um processo de negociações iniciado há 3 semanas. Nascido de uma divisão do antigo Sudão, o Sudão do Sul estava à beira de uma guerra civil que se vinha juntar a uma das maiores crises humanitárias. Há neste momento 500 mil de refugiados. O conflito nasceu da rivalidade entre o antigo vice-presidente Riek Machar e o presidente Salva Kiir. Esta rivalidade política ressuscitou velhas questões étnicas. O presidente Kiir pertence à etnia Dinka e o seu opositor aos Nuera. Nos termos do acordo, o governo compromete-se a libertar de imediato os rebeldes presos. Em troca, as milícias de Machar terminam as hostilidades.